Oi, sou eu, a Leisa. Pra quem ainda não conhece, eu sou aquela que ficou mandando e-mail pedindo doação pro pessoal do Ruanda. Enfim, que ficou enchendo o saco. Então, eu tô gravando esse vídeo pra dar um pouquinho de notícias, né, sobre o pessoal, sobre o que que tá ocorrendo com o projeto. E, enfim, primeiro, antes de tudo, agradecer a cada um de vocês, a cada doador. Foi fantástico, vocês realmente estão assim ajudando pra caramba. Nós conseguimos mais de 15 doadores e com todos os valores arrecadados, dá para quase cobrir não só um semestre, mas na verdade o ano inteiro escolar de cada criança. Então isso é fantástico porque a nossa meta era o semestre. E graças a vocês, nós vamos conseguir então cobrir o ano inteiro. Mas o que que vai acontecer? Então, com o dinheiro arrecadado, os nossos amigos, né, o Ginter e a Delcy, vão estar assim cobrindo os gastos de escolaridade, né, uniforme, calçado, material escolar de cada criança. Então, assim, logo logo a gente vai receber fotos das crianças, a gente vai receber um relatório certinho, a gente vai estar passando para vocês o relatório financeiro, o balanço financeiro, né, de tudo que a gente obteve, de todos os gastos, enfim, para vocês saberem o que está acontecendo certinho. Os portadores, né, os nossos amigos que foram para Ruanda, saíram hoje ao meio-dia, e eles levaram com eles então camisetas, né, e algumas cartinhas. A quinta série aqui do UNASP está participando desse projeto. Então, 13 alunos da quinta série pintaram 13 camisetas e escreveram 13 cartinhas, né? E então esses alunos do UNASP que foram para o Ruanda estão levando com eles as cartinhas, as camisetas, e eles também gravaram um vídeo para que as crianças lá do Ruanda pudessem conhecê-los. E eu estou anexando junto com esse e-mail o vídeo para vocês poderem também conhecer as crianças, ver um pouquinho do que elas estão fazendo no projeto, né? Junto com essas cartinhas e as camisetas, a gente também mandou balões, doces, porque a ideia é o seguinte: as crianças não estão sabendo ainda muito bem o que está acontecendo lá. Então a gente vai, assim, a gente pediu para os missionários lá, para o pessoal local, organizar uma festinha onde cada criança vai receber a sua camiseta, vai receber o pacotinho, né? E vai poder fazer festa, né? E comer doce, conhecer doces brasileiros, bala de coco que eles não conhecem, enfim, se divertir. E além disso, então, eu tô, né, gravando esse vídeo porque eu tô com preguiça de escrever. Eu confesso, tô com muita preguiça de escrever. E como eu tô com uma webcam super legal aqui, tô testando. Então, assim que a gente tiver as fotos das crianças, as fotos da festa, enfim, a foto de tudo que tá acontecendo lá, o relatório, a gente manda pra vocês, ok? E muito obrigado mais uma vez pelas doações. Muito obrigado por tudo que vocês estão fazendo. Realmente, vocês não sabem, assim, o quanto isso é importante para cada criança que está lá e o quanto isso vai ajudá-las. Realmente, obrigado do fundo do coração. E ainda pedimos orações, ok? Continua orando pelo projeto, continua orando por essas crianças, pelos missionários que estão lá, porque não é fácil. E, assim, não esqueçam deles, não esqueçam de nós. Ah, uma coisa: o projeto ganhou nome especial. Se chama Mando la Mano avec le Ruanda, né? Em português fica de mãos dadas com Ruanda. Então, mais uma vez, muito obrigado por toda a ajuda, né, que vocês deram. E logo logo eu mando mais notícias. Um beijão, um abração, até mais.